minha saudação a você, ao filho, tá certo? Que são filho e neto do saudoso GTO. É muita honra. Né? Nós podemos conversar, inicialmente, dando a oportunidade da nossa roda da vida ter sequência com a Ana. Pois é. A Ana pode fazer a saudação dela e a gente continuar a nossa conversa. Pois é, nós estamos às ordens e à disposição. Boa tarde, senhor Mauro Teles. Como é que vai o senhor? Graças a Deus, com a presença e o argumento de vocês, é satisfação maior para mim. Sim, hoje a gente quer conversar um pouquinho do caminho do senhor, da arte na família. Pois é. Eu, primeiramente, eu quero cumprimentar vocês três. Um prazer muito grande, inclusive o meu filho, que é o Alex Teles, que é a segunda geração de GTO. É muita inspiração, muita criatividade que a gente tem através das pessoas que apoia e sente prazer em conhecer a gente e conhecer a arte, a geração de GTO. É muito prazer. Eu estava com meu pai no fundo do quintal aqui, onde eu estou, que é no Museu GTO. Então, o Geraldo Correia chegou perto de mim, perto do meu pai, sócio Geraldo. Eu estou precisando de um guarda noturno, de confiança e honesto. E o senhor é uma pessoa que serve para nós. O senhor aceita? Meu pai, com toda a simplicidade, conforme eu sou também, meu pai falou assim, aceito de todo prazer, porque eu estou desempregado, já estou com 65 anos, já procurei serviço nas indústrias metalúrgicas aqui de Divinópolis, e nenhum deles falou, senhor Geraldo, o senhor já está com idade avançada, é bom só procurar um serviço para o senhor, ou se não, uma aposentadoria. O meu pai pegou, aceitou o convite do Geraldo Correia, em 1964, para trabalhar um ano e meio lá. E o pai foi trabalhar com toda satisfação, com toda honestidade, conforme ele é, foi, e eu também. Trabalho com honestidade, com prazer, pela sobrevivência da vida da gente que Deus deu para a gente e deu para o meu pai. Quando estava vespando um ano e meio, o diretor do hospital lá, o NEM, o encarregado lá, falou assim, ó, senhor Geraldo, já está vencendo o contrato do senhor e o senhor vai ter mais 15 dias de prazo só procurar emprego. Então, meu pai começava a fazer aqueles trabalhinhos sentado na porta do hospital, o NEM dava aqueles pedacinhos de madeira para o pai e falava, é que, senhor Geraldo, o senhor fazer um trabalhozinho para passar tempo, uma distraçãozinha para ele, sabe? E o pai pegava um formãozinho. Isso aqui vai ser um pé de vida para mim acabar de criar meus filhos e meus netos, que é quatro netos que o pai tinha, né? Que é a filha minha irmã. E o pai começou a fazer aqueles trabalhozinhos, os colegas nossos que trabalhavam no Hospital São João de Deus. Inclusive o Isaías Eusébio de Almeida, foi colega meu da malária, aposentou também. Aí falou assim, Martel, toda vez que eu passo na porta do hospital, o senhor Geradinho está lá trabalhando, lá, fazendo as cabecinhas de pau, fazendo um trabalhozinho com a mãozinha para cima. Eu falei assim, o pai está fazendo esse trabalhozinho como o símbolo de uma pessoa cumprimentando as pessoas, o recebimento das pessoas, né? Quando a gente passa pela pessoa, embana a mão assim, né? E o pai começou a fazer. E teve um dia de tarde, eram as 5:30, 6 horas da tarde, o pai pegou um carrinho e saiu com as peçazinhas dele na Avenida Diamante, hoje é Magalhães Pinto, aqui em Divinópolis, no Niterói. Apareceu o Heraldo Alvim, viu o pai com aquele carrinho e falou, ô, senhor Geraldo, o senhor chama Geraldo, né? Conheci como Geraldinho, é. Eu já ouvi falar muito do senhor. Tem uma pessoa muito conhecida aqui,
trabalha na prefeitura, está estudando engenharia em Belo Horizonte. Quem sabe ele vem cá na casa do senhor, vê os trabalhos, gosta e agenda uma exposição com o Saulo de Oliveira, que é dono da Galeria Guinhar, lá em Belo Horizonte. Eu não esqueço disso, é uma memória muito grande. Então, o que acontece? O doutor Steve vem cá em casa, gostou dos trabalhos e falou assim: ó, senhor Geraldo, eu vou conversar com o Saulo de Oliveira e vou trazer ele aqui. Foi no sábado e eu estava em casa, porque eu estava viajando na Malária em 1965 e tinha trabalhado em formiga, eu vinha para Divinópolis e ajudava o pai, né? Aí o Saulo de Oliveira veio e falou assim: ó, senhor Geraldo, gostei do trabalho, vou precisar, no mínimo, para a abertura de uma exposição, 20 peças. Só tem condições de fazer a peça e não vender, porque eu sei que o senhor está vendendo as pecinhas, até barato, para ajudar a manter a casa, que é uma família humilde a nossa. E o pai ficou naquela fase: não, para Deus tudo dá jeito. Com fé em Deus tudo dá certo. O Oristinho Salgado pegou e falou assim: ô, Saulo de Oliveira, quem sabe o Mário aí, o filho do GTO, tem muito dom para a arte, para artesanato. Eu também pintava também na época, sabe? Aí falou: você ajuda o seu pai, Mário, para adiantar as peças para ele, porque seu pai não vai poder vender a peça, não. Com todo prazer, é uma satisfação muito grande a gente dar um apoio para o meu pai. Foi um pai muito bom, muito sofrido. Então, para mim, foi uma inspiração muito grande. Eu ajudava a vazar as peças, eu ajudava a entalhar, eu ajudava a dar acabamento. E aqui foi uma inspiração maior para o meu pai, para a minha mãe também, que, de vez em quando, a mãe, coitada, pegava o bolão no fundo do quintal e começava a ajudar o pai a afundar as peças para adiantar. Agendou a exposição, 20 dias para acabar as peças, para entregar. E na véspera da exposição, o pai tinha que ir para Belo Horizonte, foi ele, o doutor Aristide, e o genro do Aristide Salgado, o cunhado do Aristide Salgado, para levar o pai para a reportagem da Rede Globo, a Rede Minas. O carro que lá ia levar o pai, era 5:30 da tarde, mais ou menos, às 6 horas, 7 horas, ia ter essa entrevista do pai. O carro que o pai estava, o Aristide Salgado, encapotou. Então, o doutor Aristide, nas 5 horas da manhã, chegou lá em casa: ô, Dom Marinho, houve um acidentezinho com o senhor Geraldo, mas, infelizmente, ele machucou, está internado no hospital. E falou assim: e amanhã... nós vamos fazer a abertura da exposição, 7:30 lá na Guinhar. Como é que faz? O senhor Geraldo está no hospital. O Mário tem muito dom para conversar, muito inteligente. E eu falei: não, se Deus quiser, nós vamos lá. E eu não tenho vergonha, não tenho receio. Eu vou com todo prazer. E nesta abertura, eu nem um terno não tinha. Eu não tinha, não tenho vergonha de falar para vocês. Aí a minha mãe falou assim: vai lá com o padre Antônio Grenagem, que é a mulher dele, é prima da minha mãe, te parei com nós aqui. Fui lá, comprei um terno, pus um terno, todo mundo me falou assim: disse que GTO é uma pessoa idosa, uma pessoa franzina. Eu estou vendo aqui um GTOzinho. Eu falei: não, GTOzinho, porque eu sou o Mário. Agora sou a geração de GDO. Agora, é uma satisfação muito grande estar aqui representando o pai. E todo mundo naquela coisa, o pai, coitado, vendeu a peça toda, apesar de ele não estar presente. O Saulo de Oliveira está vendo, Mário? Você tem muito argumento, muita inspiração. É uma graça muito grande que vocês tiveram a graça que a sua mãe teve de pedir ao seu bom Jesus uma inspiração para prosseguir a arte, que é a nossa vida,
e a nossa sobrevivência. Porque ninguém nos sobrevive sem o trabalho, sem o serviço para manter uma família. Então, o que, que acontece? O Salvo de Oliveira ficou muito satisfeito, muito, aliás, muito alegre com a exposição, com o sucesso que ele teve, a galeria teve. Aí ele falou: ô Mário, pode agendar uma exposição daqui um ano? Ele pode. Aí foi pai e filho. Você pode perguntar se eu estou falando de 1968. Aí foi Mário Teles, eu assinava MPT. Então eu falei assim: põe Mário Teles, é um nome mais suave, o primeiro nome e sobrenome, seu pai. Então eu peguei, falei, então eles falaram assim: então de hoje em dia vai ser Mário Teles. E agendei esse trabalho, fiz o trabalho, trabalhava de sábado, de domingo direto, até de noite eu estava trabalhando. Quanto mais trabalhava, mais inspiração eu tenho. Eu tinha e tenho até hoje. E nessa exposição também foi vendida a peça toda. E depois surgiu o Palácio das Artes, que é o Centro de Artesanato Mineiro, Rondon Pacheco, na época. Aí fui convidado, eu e o pai, para nós expor na abertura do Centro de Artesanato Mineiro. Aí foi aquele sucesso, aquela venda, eu participando da Galeria Mandala, uma galeria que tinha em Belo Horizonte, na Galeria Amir, na Galeria no Palácio das Artes. Eu fui premiado em 74, 75, lá pela Rede Globo, no Palácio das Artes. Meu pai também, graças a Deus, ele foi premiado também na época, com a passagem de volta para os Estados Unidos, através da sua apresentação, a sua criatividade, apesar da idade, sem professor, sem olhar ninguém para trabalhar. A última exposição que o meu pai fez aí no Rio de Janeiro, eu fui representar ele. E foi um prazer muito grande que eu tinha. Depois, como fez um mês e pouco, quase 2 meses, o pai adoeceu com problema pulmonar, problema respiratório devido à fumaça, né? E meu pai, através das vendas da arte, as criatividades, o sucesso, o pai conseguiu dinheiro, comprou um sítio lá na Prata, plantou um bocado de pé de jabuticaba, de mexerica, laranja. Isso é coisa que eu estou esticando para vocês verem como que uma arte, uma pessoa que trabalha com bom gosto, com prazer, a pessoa sobrevive daquilo que Deus deixa, aquilo que Deus indica para a gente. Quando foi na segunda-feira para terça-feira, o pai teve que ir para o hospital internar, coitado. Aí o doutor me chamou e falou assim: ó, seu Mário, seu pai está com isso, o pulmão totalmente tomado. Levou para o CTI. Era uma sexta-feira. Desculpa, viu? Isso. Falou para mim: seu pai vai ter que ir para o CTI. Se quiser fazer uma visita para ele, eu falei assim: eu vou. Fui lá no CTI. Olhei para o pai, água no olho do pai escorreu. O pai virou para o canto assim, com quem que deu um sono nele. E eu fui no quarto, eu falei com a Luciana do Niquim, que é meu sobrinho, filho da Maria e minha irmã. Nós estávamos no quarto, porque eles tinham levado o pai para o CTI, né? Eu falei assim: ó, Luciana, vou em casa, vou jantar e trazer janta para vocês aqui. Ela falou: não, Timar, não precisa não, que eu fico aqui, qualquer coisa... Eu informo o senhor, foi possível, nem quem também desce, que é o Jeff, o neto de GDO. Quando foi 6 horas da tarde, eu estava jantando, o telefone tocou, quando eu fui atender, a Luciana: ó, Timário, estou te telefonando, seu pai acabou de morrer agora. Uma maior tristeza na minha vida. E o pai foi foi uma coisa que eu estava adivinhando. Eu falei assim: não, vou lá ver o pai, como é que o pai está, você está precisando de uma coisa. Quando eu chego no CTI, acontece um problema desse.
para mim foi um desgosto e, ao mesmo tempo, uma inspiração maior para a gente prosseguir a arte e a geração GTO, conforme o Alex está me ajudando e está seguindo também a geração de pai, filho e neto. Mário Teles, eu me emocionei com a sua emoção ao falar do seu pai. Pois é. Entendeu? Se você não conheceu meu pai pessoalmente, vocês precisam ver a simplicidade que meu pai é, conforme eu sou. Veja, eu senhor, sou uma pessoa humilde e simples. Você falou muito em inspiração, falou também de exposições e falou do Aristides Salgado dos Santos. Em que momento o senhor percebeu que poderia dar outra continuidade ao trabalho do seu pai? Para mim foi uma inspiração muito grande, um talento a mais que eu já tinha sobre a arte, sobre o artesanato, e com meu pai fazer aquele trabalho sem professor, sem frequentar aula, para mim foi uma inspiração maior para mim fazer meus trabalhos, conforme o senhor vai ter o prazer de ver tantas e tantas peças e tantas pessoas importantes que me conhecem. Eu tenho peças em quase todos os países esparramados, que eu expunha no Palácio das Artes, eu expunha na Praça da Liberdade mais de 15 anos, expunha aqui em Divinópolis, na Praça do Santuário, que vinha gente de fora para me conhecer. Ali eu dava uma palestra de arte, eu expressava a arte que eu fazia. O povo tinha prazer de sair de Brasília para vir na exposição aqui, na feira, na Praça do Santuário, para me conhecer e comprar peça minha. Então, além de eu fazer as peças, eu ainda expressava aquilo que eu estava fazendo. Porque tem artista que faz por fazer, mas nem expressar o que faz, não sabe. Ô, seu Mário, senhora, nessa experiência toda de vida do senhor, com toda essa emoção, quais são as habilidades fundamentais para um artista popular? O que, é que o senhor diria para a gente? Qual? A inspiração é sobre o talento, a expressão da criatividade e as expressões culturais mineiras, brasileiras, do Amazonas, igual eu tenho muito dom para fazer expressões dos congadeiros, igual a Guarda do Rosário, Guarda de São Benedito, Guarda Divino Espírito Santo, a Folia dos Reis, que na época de Jesus também, os reis iam visitar Jesus, então cantavam. Então eu faço a toda inspiração. A roda da vida, o pai criou a roda da vida. Depois o pai fez a mandala. Agora, eu já criei a roda da vida inspirando na criatividade da roda da vida. De conforme a roda da vida, a expressão de conformidade com o tamanho da roda, as expressões do movimento dentro da pessoa, é como se fosse um mundo estivesse girando. Então, no mundo girar, na roda girar, as pessoas vão movimentando, mudando de posição. Tem aqueles que têm umas posições melhor, tem aqueles que têm um sofrimento maior. Na roda da vida, todas as expressões, eu faço ela e expresso todo o movimento que vem na minha cabeça. É o sentido da arte, da inspiração, da criatividade. Conforme tem os paus de sebo. Eu, quando era criança, estava com meus 16, 17 anos, tem a Vila Vicentina aqui em Niterói, e eles faziam aquelas festas juninas, o povo correndo no saco, correndo com ovo na colher, subia no pau de sebo, eles passavam sebo no pau, a gente subia lá em cima para tirar um envelope com dinheiro, uma garrafinha de vinho, um outro presentezinho. A pessoa esfolava a barriga, tudo deslizava, aquela ânsia. Tinha aqueles impressionistas, não, vai ter um dinheirão lá naquele envelope. Quando subia lá, pegava, tinha R$5. Ó. Não compensava nem a cera e nem a poeira que passava na barriga para não escorregar. Eu já participei de tanta coisa na vida que vocês nem imaginam. Em tudo, sem pensar, eu já passei na vida. Inclusive, uma das coisas que eu muito gostava, tinha muito prazer, é acompanhar o pai na pescaria.
E com o único divertimento que meu pai tinha era isso, e eu também tenho. Agora, eu não gosto de bar, não gosto de bebida, não gosto muito de festa, eu gosto mais de trabalhar. Cada momento que a gente trabalha, cada momento que a gente deitado, a gente sonha, a gente é uma inspiração a mais que a gente tem. Meu pai, não sei se o senhor já, e você também já viu falar, meu pai sonhou que estava fazendo a igrejinha, ganhou um toco de madeira lá do hospital e o nego, ô, senhor Geraldo, eu estou vendo o senhor fazer esse trabalhinho aí, eu vou dar um toco muito bom para o senhor, quem sabe o senhor faz um trabalhinho bom. O pai falou assim, não, eu vou fazer, depois vocês vão ver. E o pai fez, pegou esse toco, chegou em casa, o senhor criou. Aqui, o Ney me deu um pedaço de madeira grossa aqui, eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou fazer uma igrejinha. E a mãe, que é muito devota, seu bom Jesus, falou assim, eu vou rezar para o seu bom Jesus, se dar uma inspiração, fazer um trabalho muito bom. E eu não sei se o pai deu um pesadelo nele, um pensamento forte, e o pai riscou uma igrejinha, conhecida como a Igrejinha do Sonho, que foi um sonho, a inspiração que o pai teve em fazer a igreja do seu bom Jesus. Uma igrejinha do sonho, sabe? O padre, me parece, dessa igreja, pediu ao GTO para fazer uma imagem para levar para a igreja. Pois é. E fez, a igreja está lá. Tem um biombo, um biombo da igreja representando o Papa, abençoando os bispos, os padres. O pai fez e deixou na igreja São Bom Jesus. Pois é. Tem. O pai falou assim, a graça que eu tive, a inspiração que eu tive, eu vou deixar uma lembrançazinha aqui na igreja São Bom Jesus. Se vocês virem de Divinópolis, pode ir na igreja São Bom Jesus, só ver a igreja. Inclusive, teve uma época, o cara que zelava lá da igreja, não sei se deixaram ela de um jeito lá, de um jeito, deu uns carunchos, eu restaurei a peça, ficou mais bonita do que tal. Porque está faltando é cuidar, sabe? Igual o Alec, eu faço o trabalho, o Alec vem, cuida da peça, aplica um óleo para imunizar a peça, dá mais vida, mais riqueza na peça. Uhum. A senhora fez com a peça que o pai fez lá para o seu igreja, São João Jesus, e a maneira de a gente preservar e valorizar o que a gente faz. Claro. Muito bem, João Mário, muito bem. Veja o seguinte, eu agradeço, tá certo, a sua participação e nós queremos parabenizá-lo pela pessoa que o senhor é. Muito obrigado. Eu que parabenizo vocês pelo gosto e prazer que você tem com a gente também. E quero dizer o seguinte, quando o senhor esteve aqui, eu levei uma publicação, Sete Brasileiros e Seu Universo. Pois é. Na qual o GTO participou. E o senhor, eu falei, senhor Mário, senhor? Aqui é o capítulo que trata do GTO. Por favor, fale alguma coisa. E o senhor escreveu, é uma satisfação muito grande em assinar neste livro de arte que representa o trabalho de GTO. Grato, Mário Pereira Teles, 18 de agosto de 2009. Ué, muito obrigado. Tá certo? Então, esse livro está comigo e vai permanecer comigo na lembrança da pessoa que sou era, é e continuará sendo. E vou continuar sendo cada vez mais, apesar da minha idade, sabe? A sua idade, seu Mário, a sua idade não conta. O que conta é a maneira como o senhor se comporta com relação à vida. O senhor é a verdadeira roda da vida. Bom, seu Mário, eu queria agradecer mais uma vez, né, poder conversar com o senhor e aprender a cada dia, a cada encontro um aprendizado. Muito obrigada. Estou emocionada. Eu que agradeço vocês, essas expressões alegres, satisfatória, que muito nos engrandece e nos inspira nos trabalhos da gente. É a inspiração que a gente vê, as pessoas sorrindo conforme vocês estão assim. Isso é a inspiração que a gente tem na vida de uma arte, na vida de uma pessoa e numa vida tão criativa como vocês são. Criativa na arte, na inspiração
e no talento que vocês têm em gostar da arte. Muito obrigado. Vou passar para o Aleca aqui. Fica com Deus. Deus que abençoe vocês. O senhor também. Tudo de bom. Pois é, muito obrigado, viu? Tá.